Bom, gente, aí eu tô voltando aqui com mais uma aula do Photoshop, né? Hoje eu vou estar mostrando pra vocês como tá criando um banner. Não vou estar criando um banner ó, super estiloso, 100%. Só vou ensinar vocês a como criar um banner no Photoshop. Como iniciar um banner ou colocar algumas coisinhas no banner, tá? Não vou ensinar vocês a fazer um banner daqueles muito, muito loucos, mas a gente vai fazendo... uns banners mais estilizados, né, no decorrer de outros vídeos, tá? Hoje eu só tô querendo pegar o pessoal que tá aí conhecendo o Photoshop ou que tá entrando agora no Photoshop e não tá conseguindo dominar algumas ferramentas. Então, os vídeos do Photoshop têm a intuição de começar criando coisas básicas e subindo de nível para tá criando coisas mais avançadas, bem mais estilizadas, coisas... como imagens, templates, tal, coisas para site, coisas pessoais, cartões e etc, tá? Então o que eu tô querendo passar do Photoshop é o básico, e subir devagarzinho até o avançado, tá bom? Então é isso aí, beleza? Nesse vídeo aqui também eu vou estar respondendo uma pergunta, né, do WX Player. Eu não sei o nome dele, né? Mas o que eu sei é do blog que é WXPlayer. Então, estou falando WXPlayer pelo e-mail que eu recebi. Então, vou estar respondendo duas dúvidas dele rapidinho. Então, vamos lá. Vou estar respondendo essas perguntas rapidinho, tá? Então, aqui. E aí, Cláudio, estou mandando essa mensagem para tirar duas dúvidas minhas, né? Primeira, como é este trabalho de equipe e para que serve no blog? Tá. Trabalho de equipe que ele está falando é essa equipe aqui que eu tenho, né? Essa página equipe, eu já tenho aqui, que não está 100% montada ainda, né? Porque tem algum pessoal da equipe aí que não mandou os dados ainda, estou esperando, estou querendo, né, terminar logo aí, mas é isso aí. Aqui eu já tenho aqui um membro da equipe, eu também vou aparecer, claro. Aqui temos o Abner, né? Ele tem 14 anos, ele sabe um pouco... de design e edição gráfica, tá? Moro em São Manuel, São Paulo, tal. Então, o que é essa parte de equipe? Essa parte de equipe são o pessoal que eu tenho, né, que faz postagens no blog, tá? Então, esse pessoal ajuda em postagens. Como ele é designer, ele posta conteúdos, tipo templates. Ele cria templates e coloca no meu blog, né? Mas, claro, com os direitos dele. Então, tipo assim, a equipe é mais para ajudar com que seu blog ele cresça, legal. Mas a equipe, ela tem que trabalhar em si, no que o blog tem de conteúdo exato. Tipo assim, digamos que o blog seja uma rádio, né, e precise de várias músicas e tal. A equipe em si do blog vai colocar músicas para download e tal, essas coisas. Como o meu blog é um blog de design, tá? É um blog de sites, essas coisas, ele disponibiliza templates, códigos e algumas coisas assim, tá? E o que eu falar que não é para colocar, né? Porque o pessoal entra em um acordo e fala que não é para colocar, então daí não coloca. Trabalho em equipe é isso, tá? No blog. Segunda dúvida. Eu tenho muito códigos. Não, ou seja, eu tenho muitos códigos para blog e queria saber se eu posso postar no meu blog. Legal, pode. Ou seja, dependendo do que o seu blog seja, tá? Tipo assim, não adianta você ter um blog de música, tá? Sendo que você vai disponibilizar aí códigos de HTML. Vamos lá para criar nosso banner agora, tá bom? Então, a gente vai abrir o Photoshop, tá? Depois de ter aberto o Photoshop, vamos dar um Ctrl N. Beleza? Vou colocar aqui o tamanho de 1024x350. Pode ser o tamanho que você quiser, tá?
Os tamanhos padrões para web que eu mais utilizo são de 800, tá? De 800 de largura, de 1024 ou de 1366, tá? Vou dar um OK aqui. Então, temos aí já nosso banner, né? Todo branco. Vou pegar aqui meu balde de tinta com a cor preta, né? Já aí. Caso não esteja aqui a cor preta, né? Preto e branco, pode estar aqui. Você tenha deixado aí por último, digamos aqui um vermelho, né? Você só aperta a letra D do seu teclado, tá? Que ela vai ficar preta. Preta e branca. Se você apertar o D toda hora, ele vai ficar preto e branco. Se você apertar a letra X, ele vai alternar entre o preto e o branco, tá? Então, se o branco, se o preto estiver embaixo e você quiser que ele fique em cima, você dá um D que ele vai ficar preto e branco. Independente de todas as cores que estiver aqui. Para alternar entre as cores é o X. Para deixar preto e branco é só apertar o D, tá bom? Então, quero preto, vou pintar aqui. Legal? Depois de ter feito isso, eu vou pegar aqui minha Line Tool. Pode ser que não esteja Line Tool aí. Se não tiver Line Tool, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão clicar com o direito, tá? Pode, esteja o que tiver lá, clica com o direito. E seleciona Line Tool. Tá bom? Legal? Então, é isso aí. Vamos lá criar uma linha aqui. Vocês vão pressionar o botão Shift do teclado, né? De onde mais seria. Vamos arrastar aqui até o outro lado. Não era para ser preto ali, né? Esqueci disso. Mas legal, vocês já aprendem outra coisa também. Ao criar um shape, né? Vocês vão clicar aqui, ó, nesse quadradinho aqui que fica na layer. Tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver aí, mas está aparecendo aqui, ó, no cantinho. A mãozinha tá ali em cima. Vocês vão clicar no preto ali duas vezes. Ele vai aparecer a paleta de cores. Você só escolhe a cor branca e dá um OK. Branco. Legal? Depois disso, né? A gente vai fazer o seguinte, né? Por que uma linha branca ali em cima, no topo? Bem, eu vou criar um efeito legal aqui, interessante, para que vocês vejam como que faz, né? Aprenda, fique interessante para vocês criarem no banner de vocês. Vamos fazer o seguinte. Vamos clicar aqui em Filter, né? Depois que a gente clicou em Filter, vamos aqui em Stylize e Wind, tá? Vamos deixar aí como tá, né? Vamos deixar da maneira. Opa, esqueci de falar uma coisa para vocês. Uma imagem, image, né? Ou para quem usa em português, imagem. Se você tem a versão portuguesa do Photoshop, baixa em inglês, tá? Se você baixou achando que ia, aí tá. Que ia tá ajudando só porque é em português, não ajuda, tá? Então, se você tem a versão portuguesa, baixa a versão em inglês. Muita gente fala pra mim, pô, tá, meu Photoshop é inglês, e aí? Meu Photoshop é português, e aí? Infelizmente não dá para ajudar. Quer dizer, dá para ajudar, mas não dá para ficar falando todas as palavras do Photoshop em inglês, ficar falando em português. Tipo, é chato demais, entendeu? Porque, tipo, não é uma aula de inglês. Tô falando, tipo, toda hora. Mas, assim, não é uma aula de inglês e sim uma aula de Photoshop, tá? Então, para lembrar, não tem a versão em inglês, baixa a versão em inglês. Se você colocou português achando que ia ajudar, errou. Legal? A não ser que você saiba mexer no Photoshop, tá? Mas é diferente. Se você soubesse, não estaria assistindo o vídeo. Então vamos lá. Depois de ter feito isso, Image Rotate, Image Rotação, 90 graus, viramos. Vamos em Filter, Actualize, Wind. E tá aí. A gente vai deixar marcado Front, Right e Wind, tá? Vamos dar um OK. Né? Opa! Errei, né? Pra quem tá aí também, um erro aqui, legal, que muita gente faz e não consegue, é quando criar uma layer aqui, ó, a pessoa não consegue alternar entre elas, né? Porque sempre que você cria uma layer, toda ela vai ficar selecionada, tá? Porque você acabou de criar ela, você está trabalhando em cima dela. Aí você quer fazer um efeito em outra, você sem querer vai lá e puff, sem selecionar a layer aqui, tá vendo? O que foi que aconteceu agora? Tava aqui, apliquei o efeito, não foi. Porque eu preciso estar com a layer que eu quero aplicar o efeito selecionada, tá? Então, é isso aí. Uma atenção bem redobrada aí sobre isso, tá? Que você tem que estar com a layer selecionada. Ou se tiver assim, o efeito não vai aplicar em nada. Então, com a nossa layer selecionada, eu vou em Filter, Stylize e Wind novamente. Eu vou dar um OK. Depois disso, deixar Front Line, Wind ali, eu vou dar um OK.
A gente vê aqui, ó, que apareceu esse efeitinho de vento, né, dissolvendo a nossa linha. Então, a gente vai fazer isso aqui várias vezes, até ficar de um tamanho bem legal para a gente. Então, tá vendo? Cada vez que eu fizer isso, ele vai aumentando. Você pode criar uma action, né, para fazer isso, para quando você precisar fazer de novo, você já clica na action e ela faz isso para você. Vou ensinar para vocês em outros vídeos como está criando uma action, certo? Vocês vão estar podendo aí tá fazendo uma action aí para vocês não precisarem ficar fazendo muitas coisas sempre, sempre e sempre. Tá bom? Então, vou fazer mais uma vez aqui, até um tamanho aqui que ficar legal para mim. Então, para mim. Deixa eu fazer mais uma vez. Então, tá, eu acho que ficou demais. Pra mim, tá bom desse tamanho, tá? Depois disso, vamos em image rotação, e vamos aqui, ó, 90 graus CCW. Então, ficou assim, um efeito legal e interessante pra gente. Vou dar um Ctrl T, que vai fazer essa seleção na minha imagem. Depois disso, eu arrasto lá pra cima, e ó, que interessante, legal, né? Ficou um efeito de uma linha arrastada para baixo, tipo de uma pontina, né? Ficou legal. Depois disso, né? Depois do que eu acabei de fazer, eu vou clicar duas vezes na minha layer. Vou aqui em Outer Grow, né? A gente está vendo lá que já ficou tudo amarelinho ali. E vou, ó, posso colocar amarelo, posso colocar azul, posso colocar vermelho. Posso colocar, sei lá, verde, preto. Preto vai ficar estranho. Mas a gente pode estar alternando nas cores que a gente bem entender, tá? Então aí vocês pegam o efeito que vocês quiserem, tá? O efeito que vocês achem legal para o site de vocês, ou para o Twitter, ou para o Facebook, tanto faz, tá? Então tá aí. A gente já tem este efeito, tá? Nosso banner. Agora a gente só precisa escolher a cor para deixar ali nesse nosso banner. Então eu vou escolher aqui um vermelho, tá? Vou deixar vermelho aí, ó. Dá um OK. Aqui eu vou colocar em 100%. A gente vê aqui, ficou bem vermelho, tá? A gente pode trabalhar aqui também no size, aqui, ó. Cada vez que eu colocar mais, o brilho vai aumentar. Tá vendo? Quanto mais mais aumentar aqui, mais brilho vai ter no meu banner, tá? Então, se eu colocar aqui 6, tá vendo como que ficou? Vou colocar aqui, ó, um 20. Pra ficar bem assim, tá? Depois disso, né? Vou aqui em Winner Grow. É um brilho interno. Então, eu vou aqui, coloco vermelho também, tá? Se eu colocar azul, ó, ele vai ficar meio azulado lá. Se a gente aumentar aqui, a gente consegue ver. Tá? Não sei se vocês conseguem ver, mas ele tá ficando azulzinho no meio, tá? Mas não é azul que eu quero vermelho, tá? Deixar vermelho aqui, OK. Deixar 20 aqui também. A gente pode mexer aqui também, ó, que ele vai jogar mais. Mas eu só mexo aqui no size. Depois da gente ter feito isso, a gente vai dar 100% aqui também. Na opacidade, vamos dar no OK. A gente viu que o efeito já ficou bem interessante, né? Bem intuitivo pra gente, pro nosso banner. Depois disso, vou aqui pegar a borracha. A gente vai aqui selecionar um blush suave. Vai aqui deixar de um tamanho legal. Deixei 80 aqui. E a gente vai apagar algumas partes. Tá? A gente vai fazer isso, ó. A gente vai apagar algumas partes. Aí você modela do jeito que você achar melhor, tá? Então eu vou fazer desta maneira. Tá? Pra ficar um negócio bem legal pra mim. Então, deixa eu apagar aqui, né? Legal, tá aí. Esse é o efeito que eu quero deixar, tá? Então tá, é assim. Agora o que eu vou fazer? Eu vou arrastar algumas imagens e tal. Vou aqui escrever um texto rapidinho. Então, eu vou aqui no texto, né? E vou selecionar aqui uma fonte, vou mudar a cor aqui para branco,
Dar um ok e vou escrever alguma coisa, né? Então, eu vou escrever aqui website CS, vou aumentar essa fonte, né? Você pode escrever seu nome, tanto faz. Uma coisa interessante que a gente também pode fazer aqui, né? Não só aqui, mas em vários outros editores que tem, que você usa fonte. É, a gente tem um tamanho aqui que só vai até 72, né? Você fala, puta, mas 72 ficou pequeno ainda pra mim. Você só seleciona, né? A parte de fonte, coloca aqui, ó. Coloca 102. Viu? Letra ficou gigante, né? Então é assim que a gente pode aumentar ainda mais as letras, tá? Então, a gente pode deixar ela gigante, tá? Independente do tamanho que a gente tem aí. Então, aqui, ó, coloquei website CS, tá? Vou dar um efeitinho nessas letras também. Vou dar dois cliques aqui, tá? Vou clicar aqui no Inner Ground, tá vendo que a gente criou uma sombra dentro das nossas letras, tá? Depois disso, vou colocar aqui 100%. Vou colocar aqui 0, né? A gente tá vendo ali. E vou colocar aqui 10, tá? Para dar esse efeito interessante pra gente. Vou dar um OK. Então, o efeito ficou legalzinho, tá? Então, é isso aí que eu quero. Depois disso, a gente vai colocar imagens aqui, tá? Vamos colocar algumas imagens aqui para o nosso banner ficar legal. Dá um Ctrl O aqui para abrir algumas imagens que eu tenho. Então, vou aqui em Bibliotecas, Documentos. Vou aqui em Website CS, que é minha pasta. Imagens, Renders. Eu vou aqui pegar uma render interessante para a gente estar colocando lá. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu pegar aqui uma render. Onde que eu posso pegar? Pegar aqui mesmo dessas misturadas. Eu vou pegar aqui algumas imagens, alguns renders aqui. Vou pegar esses daqui mesmo, só para usar como exemplo. Vou dar um abrir. Vou estar pegando aqui na, né, minha imagem e tal. Opa! Para a gente tá copiando nossas imagens, tá? Para lá, vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão pegar aqui o retângulo e vamos aqui selecionar a nossa imagem. Selecionamos a imagem, damos um Ctrl C, tá? Clicamos lá no nosso banner e vamos dar um Ctrl V, depois um Ctrl T. Diminuímos a nossa imagem, tá? E a gente pode ver aí, ó, que a nossa imagem ela já está sendo posicionada. Então, vamos dar um Enter. Legal, você me pergunta, porra, como que você fez isso, cara? Legal, seguinte, com a layer selecionada da imagem, a gente vai dar um Ctrl T, tá? E onde vai aparecer a seleção. Então, em vários pontos aqui, a gente pode, segurando o Shift, você dimensiona usando essa parte aqui ou essa daqui, tá vendo? Então, você pegou ali, sempre segurando o Shift para não distorcer muito a imagem, tá? Então, deixei essa imagem posicionada aqui, vou dar um Enter. A gente viu ali, ó, que a imagem não distorceu, ficou legalzinho, bonitinho, tá? Então a gente pode pegar outra imagem, tá? Vamos pegar esta outra imagem, dar um Ctrl C e vamos dar um Ctrl V lá. Então Ctrl T também. Vamos posicionar nossa imagem também aqui no nosso banner, tá? Então vou posicioná-la aqui, deste ladinho aqui. Dá um Enter. Tá. Legal, posicionada, bonitinho, tá? A gente pode colocar um logo aqui, tal, e do jeito que você bem quiser. Vamos pegar mais uma imagem aqui. Deixa eu pegar uma imagem aqui interessante para me mostrar mais um efeito aqui, ver se fica legal, né? Deixa eu pegar essa daqui mesmo, né? Dá um Ctrl C. Vamos lá no nosso banner, dá um Ctrl V, outro Ctrl T. Vamos posicionar nossa imagem, tá? Para mostrar mais um efeito bem interessante que eu vou estar mostrando aí, que eu acho legal também. Com a layer selecionada aqui, ó, onde está normal, a gente vai colocar aqui overlay. Tá vendo? Ele se adapta ao fundo e fica um efeito interessante, né, para o nosso banner também, porque aqui a gente não. Eu não quero, por exemplo, que ele fique atrás das letras, eu quero que ele fique ali, tá?
Então, é isso que eu quero. Depois disso, depois de ter feito isso, eu vou pegar mais uma imagem, tá? Vou pegar essa daqui como exemplo. Então, Ctrl-C, tá? Então, Ctrl-V e Ctrl-T. Vou posicionar também ela aqui. Dar uma posição aqui, tá? Vou dar um Enter. E vou dar, né, outro overlay. Ok. A gente viu ali, ó, que ela ficou no fundo do nosso banner. Ficou legal. Curti, né? Não sei se vocês gostaram também de um joinha aí, tá? Vai ficar bem interessante, né? E eu acho que tá legal, pra mim tá bom, tá? Deixa eu colocar, vamos colocar mais um fundo aqui. Vou pegar um papel de parede meu aqui que eu tenho, que eu acho que vai ficar interessante. Vamos aqui, imagens, tal, tal. Deixa eu pegar aqui um papel de parede qualquer. Tá, vou pegar esse daqui mesmo, vou dar uma abrir. Windows 7 aqui. Vou pegar só essa parte do nosso desenho aqui. Então, Ctrl-C. Pode ser o fundo que você quiser, tá? Vou clicar aqui em Background, vou dar um Ctrl-V e dar um Ctrl-T. Tá? Vamos posicionar a imagem. Deixa eu posicionar aqui onde eu quero. Não gostei, não ficou legal. Deixa eu dar um outro Ctrl aqui e pegar uma imagem que tenha mais cores ou alguma coisa assim, tá? Lembrando, essas imagens que eu estou utilizando assim, são um exemplo, tá? Vou pegar essa daqui. Que eu acho que fica. Eu acho que essa vai ficar legal. Dá um Ctrl-C. Né? Fechar aqui. Deixa eu fechar as outras imagens aqui que a gente não vai mais usar. E com a layer background selecionada, vou dar um Ctrl-V e um Ctrl-T aqui. E vou posicioná-la. Posicionar esta imagem, né? Aqui onde eu acho que vai ficar bem legal. Então, posicionar legalzinho, legalzinho, tá? Então é isso aí. Deixa eu diminuir um pouco aqui e vou dar um enter, tá? O que a gente consegue ver aqui é que nossa, que dificuldade! As nossas imagens que estão com a aplicação de overlay, né? A gente pode ver que ela aparece aqui, ou seja, ela se adapta ao fundo, tá? Lembrando, então, como era preto, ele foi sumiu no preto. Então, aqui ele está se adaptando a esta imagem que a gente acabou de colocar. Eu vou diminuir a opacidade dela aqui, ó, para 70 ou 60, acho que fica mais interessante. 70, tá bom? Vou pegar minha borracha, né? Vou pegar minha borracha, borracha com o nosso blush suave, tá? E com a layer da imagem de fundo selecionada. E vou começar a apagar aqui, ó, essa parte aqui, ó. Essa parte aqui que está dentro do vermelho. Tá? Tomando cuidado para não apagar muito de fora. E deixando alguma coisinha de nada ali na parte vermelha, tá? Deixando pouca coisa aqui na parte vermelha. Para não ficar muito feio, para ficar um efeito legal e interessante pra gente. Tá? Então é isso aí, ó. Eu acho que ficou interessante, ficou legal, bastante, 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 bastante legal, tá? Então, tá aí, um banner criado, interessante pra gente estar colocando onde a gente quiser, tá? Então, deixa eu dar um Ctrl S aqui, e vou salvar aqui documentos, né? Entrar na minha pasta de sites aqui, pode salvar onde você quiser. E vou estar colocando aqui, ó, banner. Vou colocar banners. Tá? Dá um clique aqui e vou colocar aqui W01 ou banner 01, tá? E vou salvar aqui. Eu estou salvando em PSD. Agora eu vou mostrar para vocês como salvar, né? Normal. Opa, estou salvando em PSD, não, estou salvando aqui em PDF. Vamos em File, Save. Vamos colocar aqui, ó, PSD, tá? Vamos colocar aqui, ó, banner 01. Vou dar um salvar aqui. Sempre que você salvar, você dá um save, ele vai salvar em PSD. A gente pode ver o formato aqui, ó, PSD.
Tá? Se eu quiser salvar isso daqui em GIF ou em PNG, tá? PNG não, PS, aqui o formato que salvou foi PSD. PNG, a gente vai aqui ó, em File, Save for Web Device, são imagens para web, tá? Então a gente deixa aqui o PNG, tá bom? Vou ensinar vocês aí como criar um GIF. Deixa em PNG 24 e deem um OK. Ele vai para parte, uma pasta aí que já tenha salvo antigamente. Vou escolher aqui a minha pasta banner, o nome vai ser banner.png e vou dar um salvar. Depois que eu dei um salvar, tá? Eu vou lá na minha pasta, tá bom? Vou lá na minha pasta. Então aqui, ó, eu clico duas vezes e vejo o meu banner aqui, tá bom? Vou estar disponibilizando esse banner aqui para download, tá bom? Então se você está vendo esse vídeo no YouTube, você entra no nosso blog na descrição do vídeo, entra lá. Na guia banners, que vai ter aqui banners, tá? E faz o download deste banner, tá? Tanto em PSD como também em PNG, para vocês aí estarem fazendo o que vocês quiserem com o banner, vocês estarem brincando com o banner, tá bom? Então é isso aí. Espero ter ajudado mais uma vez, tá? Então acesse nosso blog, se inscreva no nosso canal e fui, tá? Fui não. Favoritem o vídeo, cliquem em gostei, se inscrevam no canal, divulguem bastante. Fui nessa, espero ter ajudado mais uma vez. É isso aí, acessem o blog. E agora eu fui nessa. Tchau, tchau. Tô, né, certinho nossos widgets. O widget. Vem a Deixa eu mostrar.